um bicho, é? Tem que ficar achando isso aí. É? Pronto, só faltam mais 2. Se ela não aparecer. Então se eu chegar perto. De o bicho? Sim, eu perdo. Olha lá ali, Pedro, olha. Tu viu? Ui, ela aí. Tá calma, mãe. Mãe. Pronto, para de seguir. Foi? Foi. Mas não continua. Ela tá aparecendo. E como é que a pessoa vai passar de estágio? Então, e como é que será que vai ser coisa de horror sem ter monstro? Não, mas vai, que faz medo. Abaixa o volume. Não deixa assim, é mais legal. Aí como é que eu vou saber que ela tá me seguindo? Olha. Ela passa com uma florzinha. Deus me livre. Não, na moral. Ai, não foi que ela apareceu? Não, foi lá do outro lado. Não tem algum canto por aqui. Não. Conheço ela. Ela é esperta demais. Não tem medo, não. Hã? Não tem medo, não. Tem, mas eu supero. Pode desinstalar, velho. Desinstalar. Ela ainda não apareceu não. Que ela estiver fazendo a zoada dela, eu digo. Ai, quer ver? Ai, Pedro. Olha, só falta mais um. Ela aí. É, pode ficar assim. Desinstala.